Tá nem embaçando o óculos? Tá parecendo um sub-zero de óculos. Faz propaganda da máscara junto. É não. Boa. Pode comprar, ganhei do meu papai aí. Ganhei do meu papai a máscara do. Esse aqui, ó, é aquele motoboy que não sei se todo mundo viu de. É, mas ele tá em folga hoje, né? Hoje ele tá de folga. Por quê? Ele é o proprietário aqui, ó. Do Voyage. Banco Recaro. Fala mais. Roda, suspensão. Fiz tudo. Fiz o carro inteiro. Motor, caixa, tudo. Tem motor tudo. É o quê? Motor é um 2.0. Forjado. Que eu falo que é 1.800. Pistão e biela. É, pistão, biela, câmbio e sabido. E o cabeçote? Original. 0.49G. Vamos acertar o X-Zone, o Rafael aí. Minha passou, mãe. Óculos. Eu tenho fé em Deus. Passou? Passou. Assim fica melhor. É, deixa assim. É. O que mais? Elétrica, tá usando o que de injeção? FT450. Tubina. 1.50 da Master Power. Olha quanta propaganda a gente tá fazendo. É. Se cada um desses aí que ele falou der R$1, né, tá rico. Tá bom. Não, mas não vai estar tudo certo. Elétrica, quem que fez? Um amigo meu. É. Então, pode não. Vai que dá R$1 também. É o gordo, foi, né? Foi o Rafa, gordão lá da. Marajó não. Não, tá bom. Aí falar de nome de outra oficina assim. A elétrica, você falou elétrica, não foi oficina. Não, tô zoando. Aí eu não tenho nada contra nenhuma oficina, de jeito nenhum. Aí ele fez elétrica pra mim. Então tá aqui, ó. Tem muita amiga aí, viu, Simon? A gente. Graças a Deus eu não tenho risco com todos os carros nossos, né? Tem amigos. Tem amigo aí. Envolvido, né? Rafael mesmo na elétrica me ajudou muito, o Reinaldo, o Rafa, você. Se não fosse os amigos, não era. Aqui, ó. Querendo ou não, tem o quê? Umas 15 oficinas que eu uso aqui, o Dino, sei lá quantas são. Daí pra mais. Ainda é, a gente é amigo de todo mundo, foda-se. Tem muito amigo, mano. Ó, aqui. O carro veio pra passar e não tava enchendo pressão, né, Júnior? É. Aí, ó, já tá mais ou menos com 270 cavalos. Aí você quer ficar com quanto? Meu sonho era 400, mas o Rafa Fogo não chega, não. Por quê? Por quê? Não, por causa da pressão, né? O cabeçote é original, né? Não é só isso, os bico alimento? Bico alimento. Não. Tipo assim, 400 cavalos dá, mas tem que botar muita pressão, né? O maior restritor de potência é o cabeçote. Se não fizer, não é milagre, entendeu? Chega nos 400, chega nos 500, chega, mas tem que enfiar 3 kg, entendeu? Tem que botar 3 kg, o famoso 3 kg. Aí não vai. Mas o menino... que ele fazer, eu vou ficar feliz, sei que vai ficar bom. Aí o menino aí senta o pé aí nas ruas do México aí, aí não aguenta. Eu tô voltando, viu? Eu tô voltando. É, na verdade, assim, tem muita gente que, tipo, pergunta sobre esse negócio de potência. Ah. Porque os caras falam assim, eu quero 300, quero 400. Então, assim, a parte de baixo do motor praticamente não tem muito segredo. Não. Né? Que o pistão é... Lógico que tem o pistão reto, côncavo, que é um pouco diferente. Só que o segredo é o cabeçote. Então tem comando... Né? Não, então, mas tem comando, sim, aí tem ângulo de válvula, tem sede, tem o fluxo de admissão, fluxo de escape, cada... Tem carro que a gente passa aqui com 1 kg dá quase 400 cavalos. Tem carro com 1 kg é 200. É, o meu Gol mesmo. O meu Gol tinha 1,2 kg, tinha 415. 410. Mas tipo assim, tinha cabeçote, tinha comando, tinha fluxo, tinha coletor aberto. Tipo, então são várias coisas. Então, tipo assim, o segredo. Então, como assim, o carro dele é praticamente todo original, e tem intercooler, que também já ajuda bastante. Sim, essa parte de esfriar o carro. Então, assim, tem algumas coisinhas que, por mais que seja original. A gente tem o intercooler dele é um pouco diferente daquele comum, né? Ele passa aqui na frente da grade, que a maioria, o mais comum, é aquele que o pessoal põe na frente do radiador. Então vamos pra lá, né? Vamos acelerar. Tomara que resolveu o problema. Vamos ver. Yeah.
down.